Fala aí pessoal, Divino na área. Eu vou fazer 8 asinhas com vocês hoje, tá na areninha. Talvez 9 asinhas, dependendo de quanto tempo. Provavelmente serão 9, mas eu vou tentar zerar aí essas asas. Vamos lá. Tô C2, tá? Tô bem perto de ficar C1. Provavelmente C1 não existe ainda, né? Porque eu perderia aqui 34 pontos. Tá, talvez C1 seja 1501, né? Aí é C1. Eu tô também no ranking 2800. Então vamos lá. Vamos começar lá pelo final. Vamos ver. Algumas eu vou dar o skip, tá? Vamos lá. Os irons. Isso aqui dá pra bater tranquilo. Quer dizer, tranquilo. Se tudo der certo, então é tranquilo. Vamos lá. Não creio que essa close seja mais rápida do que o meu Bernard. Mas se ela tiver de Will, ó, como está de Will, vai ficar um pouquinho mais chato. Eu vou ter que tentar tirar essa Will dela, tá vendo? Tirei e agora eu tenho que resetar um pouquinho a barra. Tirar um pouquinho da barra. Foi o que aconteceu. Então aí tá tranquilo, aí fica muito fácil. Mais ou menos, porque achei que não quitou quase ninguém, né? Ah, tá, beleza. Resetou ali o pessoal. É só o Theo não trocar milhões de vezes. Ué, era pra ter quebrado o ataque, não a defesa. Boa, belo stun. Ok, morreu. Vai lá deixando alto. Não, por esse tipo de defesa, cara. Ela é chata de como você vê assim, mas se te der em outspeed, ou até mesmo se tiver alguém para remover o buff, né, da Chloe, fica de boa, tá? Tem muitas maneiras de você counterar o Theo hoje em dia. O Theo não é tão ruim mais de counterar. Olha, essa defesa aqui já é a mais chata. Eu tenho certeza. 99% de chance desse Vela tá de Will, tá? E 99% de chance desse Orion também estar de Will. E ele tem também uma livre skill, né? Não precisa nem falar. 33% aí de speed. E também pode ser que esteja de Will. Então, eu vou contra ou não? Porque o Orion, cara, ele é chato pra caralho. Vamos lá, vamos tentar. Vamos fazer o seguinte. Vamos usar ela, ele, o nosso amado Theo. Nosso amado Theo. Aqui. E vamos usar o Tessa. Por quê? Porque, cara, quando esse bichinho aqui morrer, ele vai ressuscitar, né? Vai voltar dos mortos e vai acabar, vai poder acabar matando todo mundo, né? Eu lembro aí que isso já quase aconteceu uma vez. O Hitesh, ele pode ser que mate meu Theo, mas vamos lá, vamos tentar. Talvez eu não use. Não vou usar o Orion também. Aí ele pode dividir, né, o dano com o Theo. O Hitesh. Então vamos lá. Vamos tentar aí. Vamos tentar matar esse bichinho. Esse carinha. Vamos lá. Ó, eu não imaginei. Ele já foi na minha frente. Pelo menos ele não tirou, né, não quebrou a defesa de ninguém. Vamos tentar tirar o tiro também de ninguém, o buff. E teve uma coisa aqui que eu acabei não contando, né? Que é a imunidade que o Vela dá. Eu devia ter mantido o meu Bela. Então vamos matar esse bicho aqui primeiro. Vou tentar matar ele primeiro. Ele é a única cura que eles têm.
Ele não usou a cura. Ah, sim, ele vai procar e vai usar. Ah, não procou não. Legal. Ah, meu hotel já tá no Enduro, hein? Vai, filho, mata. Caraca, e o meu... Ele não tá, tipo, tirando nada. Bem chato isso. Bom, beleza, eu matei, consegui. Pô, o bom agora é que ele... Ela procurou bastante, né? E aí me ajudou. Deixa eu matar esse bicho primeiro. Ou não. Vai, proca de novo, proca. Isso. Isso, tirou pelo menos do Orion. Proca aí, vai. Proca, Chasson. Droga, matou. Eu acho que eu não vou sobreviver esse aqui não, hein. Caraca, não morreu. Pronto. Dá um glitch sem hit nele. Ô, boa, estunou. Não adianta de porra nenhuma, né? Estunar ele. Pelo menos ele tá de Oblivion ali. Tem um turno aí pra matar ele. Vamos lá. Ou não. Não tenho mais esse um turno. Vamos bater no... Sério, esse... Safada de água aí é tenso. O rei fada, né? Caralho, tocou pra caralho agora, hein? Porra, para de me estunar, viado. Eu não posso bater nele, senão ele vai vir arregaçando. Ah, que sabia? Foda-se, vamos bater nele. Ele quase não tirou dano na última vez. Viu? Não tá com muito dano, não. Eu tô muito escaldado por causa da última vez lá que quase morri. Beleza, tá morto já. Morre. Não, vou matar ele. Porque vai que esse Vela aí acaba. Viu? Ele ia usar Santuário. E aí eu tava ferrado. Então, beleza, mas morreu. Ele não tem mais como me matar, não. Mas esse Vela tá tirando dano legal, hein. Porra, meu Orion, cara, eu botei mais a cura assim nele e ele não tá tirando, cara, os buffs. Ok. Ganhei, ganhei um pouquinho na sorte, mas ganhei. Deixa eu ver aqui esse aqui. Esse aqui dá pra usar também. Só que não... Não, isso vai ser um pouco mais chato, cara. Deixa eu ver. Vou usar o Bella pra tirar, né? Porque não vai ficar tão na sorte assim. Ele tira logo o buff. E se procar, já bota o Death Break. Ó. Bater na Chasson, beleza. Tá tranquilo. Vou... O que eu tento matar primeiro aqui? Eu vou tentar matar primeiro o Vela, né? Por mais que... O Dias, caraca. Deixa eu tirar a defesa de alguém aqui. Ou não. Ah, legal. Colocou... Anticrítico não, botou buff de death. Isso vai me ferrar. Eu devia ter atacado o Dias, né?
pra tirar o Oblivion, pra botar o Oblivion nele. Estranho, por que que raiz esse... O Vela não tá usando a skill. Tá bem, bem ruim isso aí, hein? Bota o Oblivion, caralho! Ele vai quebrar a defesa, mas não vai botar o Oblivion, quer ver? Falei. Ah, obrigado aí, valeu. E ele tava só esperando o meu Bella utilizar a skill de tirar o buff. Só pode ser. Mas relaxa, já tá morto. Ou não. Caralho. Quem que tá stunando? É o Dias, né? Bom, um já tá morto. Um já foi. Vou matar essa Lisa aqui. Não adianta muito bater no Dias, ele tá de imunidade. Quebra a defesa. Porra, essa filha da mãe deve estar com a resistência alta pra cacete. Caralho! Morreu! E o que eu vou fazer aqui? Vou encher a barra da Shasun, vou curar ela. E eu ia utilizar o Fallen Blossoms, mas... tá no cooldown. Então não adianta muito. O meu Bella infelizmente vai morrer. Meu Bellinha. Morre não, Bellinha. Ah, Bella. Foi-se embora. Ah, foda-se. Já tô. Não tem muito que... como perder agora, não. Caraca, velho. Bota o Oblivion. Bota não. Ah, morreu, tá vendo? Não quis tomar o Oblivion, morreu. Não tem muito mais também, não. Tá deixando alto. O ruim é que o Bella morreu, né? Chato. Também é pouco pra caralho, né? Morre, ele morre, né? Depois tanto, acho que eu nem curei ele. Não consegui curar nenhuma vez. Tava toda hora de Block Hill. Vamos lá. Porra, todo mundo tem o Vela nessa merda? Menos eu. E o Nardrovin. Falei. Nardrovin é um amigo meu que ele queria muito o Vela. Mas ele não pegou. Cara, aqui vai demorar muito se. Pode ser que eu não mate ainda. Se eu matar o Theo, é GG. Vamos tentar? Ou não? Vamos lá, vai. Vamos tentar esse time aí mesmo. É muito suporte, cara. É muito suporte. Beleza, já imaginava isso fosse acontecer. Vamos tentar tirar ele. Aí me ferra, né, cara? Você não tá tirando nada, aí me ferra. Aí não tem como te ajudar. Tá, santuário, óbvio. Tipo, agora eu vou demorar mais uns 3 turnos pra poder tirar o buff, né, do Theo. Ah, foda-se, vamos bater nele. E tentar poupar o Endure dele. Caralho, mas é muita cura, velho. É, me ferrei. Mas tem que procar, proca, velho. Eu vi que ele tá de... como ele tá de... Revenge? Caralho, o maluco popou o meu Endure. Me ferrei. Ai.
Vamos curar, né? Curar meu Theo. Curar meu Theo, né? Eu não preciso usar isso aqui. Porra, bota o Oblivion nele, filho da mãe. Bom, vou poupar o Endure dele, mas ele vai me matar. Ah, não, ele não bateu no meu Theo. Ok. Morreu. Vai-se embora. Agora eu acho que é mais tranquilo. Vamos bater nessa... nela. Não. Não tem por que tentar quebrar a defesa. Ele tá com o Deathbreak. Bem, morreu. Vamos matar o Vela. Eu vou deixar no alto. Vela tá morto. Agora é GG. A única coisa ali que eu tinha que fazer era matar o Theo. Se eu matasse o Theo, tava tranquilo. Tanto que ele quase matou o meu, né? É. Dias difíceis. Quase que ele matou meu Theo. Vamos lá. Ah, esse ponto aqui. Não, olha só. Isso aqui é, deve ser uma defesa bem trap. Deve ter todo mundo de Will e mega rápido. Deixa eu ver. Isso aqui é praticamente a defesa que tinha antes, né? Só que é bem mais rápida. Eu posso tentar ir contra ela. Eu vou usar o Orion. Cadê? O Orion, né? Pra tentar deixar também o time um pouquinho mais rápido, tá? Eu não vou tentar competir 33% de Leader Speed. Mas eu posso tentar usar essa mesma conta aqui. Né? Vamos lá. Se der, deu. Se não der, não deu. Vamos ver. Eu espero que vá. Tá, normal. Ok, beleza. Nada fora do normal. Vamos quebrar a defesa de alguém. Isso. Logo do nosso... do... eita. Qual o nome dele? O Bernard. Vou botar o Oblivion no Theo. Oba, quebra a defesa, Oblivion. Porra, caralho. Esse Oblivion não tá pegando. Deixa eu matar esse Bernard logo. Porque ele vai ser bem ruim depois. Caralho. Vou matar logo ele. Nossa. Vamos botar o Oblivion aqui. Não tá botando o Oblivion. Só não procar, Theo. Só não procar. Tá, morreu de qualquer forma. Opa, ainda bem que não. Que não se curou. Dá uma curadinha. E ele vai apanhar bastante. Vamos lá. Não tem muito o que me preocupar também não. É mais ou menos, né? Estou no alguém aí. Isso, valeu. Isso aqui é esse reteste aí. Ele cisme de... eu vou buffar minha barra de ataque. Ele cisme de procar Valet, né? Aí me ferra. Ok. Vamos deixar no alto. Dá pra matar. Beleza. Vai estunar todo mundo, ó. Viu? Estunou... quase todo mundo, menos a minha Chasson. Ah, caraca, esse Oblivion não tá pegando, né? Ele tá... tá com quanto de... deixa eu ver aqui. Accuracy. Pô, quase 50% de Accuracy. Era pra pegar. Não. Seara, nunca. Cara, Seara é o bicho mais chato que tem.
ela bate, né? Usa bomba, aí jogando no turno normal, né? E se não botar a bomba, ela usa a primeira skill. Aí ela crita, ganha aí 40% de barra de ataque. E se tiver de Valorant, ela vai procar, vai, né? Ficar fazendo isso. Às vezes ela ganha 5 turnos, cara. Foda. É muito ruim. Não vou contra, não. Aqui também não vou contra. Vamos dar o refreshzinho. Vamos lá. Seara, Ruadan. Não vou, não. Tenho mob pra bater isso, não. Aqui eu posso tentar, tá? Como eu tô falando, vou tentar e dar outspeed nessa comp aqui. Bernard. Izarya. Lucian 2. Ele tem bastante speed. E alguém pra buffar, que seria o KBZ no F. QZB no F. Essa porra aí, o Horus de água. Vamos tentar dar outspeed nela. Tentar. Falei, tentar. Eu tenho também a mesma. Mesma de speed, né? 24%. Aqui, olha. Vai todo mundo. Tô ruim. Ó, a Megan foi na frente. E aí vai o Orion. É, agora o bagulho ficou complicado. Vou buffar, vou botar invencibilidade no meu Lucian. Que vai que o Lucian dele vai junto, né? Tá bem que não foi o meu Lucian agora, não entendi. Estranho. Deixa eu tirar a barra de ataque daquele Lucian ali. E aí, não matei. Que merda. Caralho. Agora, acho que eu mato, né? Vamos ver. É, estunou meu Lucian. Por que você bateu no meu Lucian? Meu Lucian é de vento, velho. Tá com a defesa quebrada, mas ele é de vento. Tem que bater no outro. Bom, eu não consegui, né, juntar o meu ataque todo. A Megan do cara foi na frente. Isso às vezes acontece. Deixa eu ver aqui. Esse aqui, definitivamente não. Eles não vão morrer pro meu Lucian. Seara, também não. E a Chloe ainda ali. Deixa eu ver esse aqui da Chloe. Pera aí. Posso tentar uma coisa aqui. Né? Vamos ver aqui uma coisa. Posso usar, não. Ah, não, se bem que tem três bichos ali de fogo. Eu iria usar um mob de ataque, seria de Wind, né? Seria o Camamir, mas aí não rola, aí não vale a pena tentar. São três, vai dar Glacier Hit nos três. E aí ferrou. Vamos ver aqui, esse aqui. Eu posso ir assim, ó. Tira a Izarya. E a gente coloca. Cadê ele? O Okeanos. Ele também tá com um pouquinho de speed, né? E ele bate legal, mais ou menos. Ele não tá full skill. Tô botando primeiro os Devilmons do meu Lucian 2. Ok, sim. Bem, aqui foi meio que um erro também, né? Eu não deveria ter ido assim, não. Líder speed de HP. O Theo não vai morrer de primeira. Qual o nome dele? O Vela também não ia morrer de primeira. Já era normal isso acontecer. Vou matar o Theo. E agora só sobra o Vela. Beleza.
Morreu. Mas tinha grande chance de dar ruim, tá? Deixa eu ver aqui. Dois bombers, Seara. Não. Vale a pena tentar. Vou acabar morrendo. Não, também não. Vamos resetar de novo. Eu tento não ir contra o pessoal lá de cima. Porque se eu perder, eu vou perder muito ponto. Entendeu? Aqui embaixo, como eles estão no ranking maior que o meu, se eu perder, não tem tanto problema assim. O que esse bichinho faz? Ele tem líder speed. Líder skill de speed, 19%. Aqui é uma passiva, ele aumenta o attack power, seu HP ou menor do que o do inimigo, 50%. Ele remove um efeito benéfico do inimigo se você tiver menos benefícios. Legal. Menos buffs, já, no caso. Ataca todo mundo. Tira a defesa. É que nem do Orion. É a primeira skill igualzinha de todas. Tá bom. Acho que dá pra ir considerar um time. Vamos ver. Acho que ninguém vai me dar outspeed ali. Não tem ninguém de que buff, barra de ataque. Então acho que tá tranquilo. Por mais que ele tenha líder de speed. Beleza. Caralho. Estão bem tanques, cara. Bem tanques. Eu acabei me ferrando, não é mesmo? Caralho, quanto de HP tinha esses bichos? Tirei uns 21k de HP. Tudo aí, boa. Não adianta de porra nenhuma, eu tô covarde. Que adianta stunar? Não adianta de nada. Isso aqui eu perdi já. Já foi. Bom, perdi. Eu achei que essa aqui fosse a mais tranquila de todas. Acabei me ferrando. Mas eu vou de novo. Mas agora eu vou. Isaios. Aqui. Isaios. Ela. E o Luer. Luer? Cadê o Luer? Aqui. Vou tentar. Porque pelo menos ele reseta, né? E... Se bem que o... Tem um bichinho ali que tá de Will, que é o Bella. Aí eu tenho que fazer uma escolha difícil. Eu não vou resolver assim não. Vou buffar. Vou tentar matar todo mundo do lado. Tem que tirar. Tirou a barra. Beleza. Acho que agora é GG, né? Caralho! Vou matar primeiro o Tel. E beleza, a gente resetou todo mundo. Morreu. Pronto. Simples. Mas é porque o Bella ele não usou, né, pra buffar a barra de ataque. Eu acho que eu ficaria mal de lençóis ali se ele usasse pra buffar a barra de ataque. E o curar, né? Se bem que não, eles não tinha atacado com os aéreos ainda. Ah, acabou. Então é isso aí, pessoal. Se gostaram, deixa o like. Compartilha com o pessoal.